vocês puderam ver, e o processo é muito simples e qualquer pessoa pode fazer. Eu retirei aqui os galhos que tinham os frutos, né? Vocês vão perguntar aí por que que eu fiz isso? Por quê? Para garantir que a muda vá para frente, para ela não ter excesso de transpiração e ela não secar com o tempo, para ela ter tempo de desenvolver mais raízes para poder suportar toda a estrutura dela aqui. Agora eu vou deixar ela aí em torno de 10 dias na meia sombra e depois eu vou aumentando a exposição dela ao sol com o tempo. Pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. Deixa o like se você gostou, pois é um indicativo para me trazer mais vídeos desse assunto aqui para você. Espero que vocês tenham gostado aí. Não se esqueça de compartilhar essa dica aqui. E aquele abraço para vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!